Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo por aqui. O vídeo de hoje é um vídeo que leva vocês aqui para o circo Woodstock, localizado no Aerontown, na Barra da Tijuca. E o apresentador é o Diego Hipólito. Bora lá assistir esse espetáculo juntinho comigo? Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Mas antes de tudo, deixe seu like aí e se inscreva no canal. Bora lá! Galera, acabei de chegar aqui agora e tá chovendo. Na verdade, tá chuviscando, né? E outra coisa que eu quero falar pra vocês, vou deixar aqui do lado pra vocês os valores, tá? E é por setor, gente. Aqui você observa o setor que você vai comprar e aqui estão os valores, tá? De quanto tá custando. E eu vou sair agora dessa chuva porque tá chovendo bem, tá começando a apertar um pouco. E eu cheguei bem cedo, aproveitei que aqui, logo aqui do outro lado da Ayrton Senna, tem um shopping, né? O Via Parque. Então eu fui lá, fiquei lá pra, tipo, levar um tempo pra dar o horário do circo. Enfim, aí eu fiquei um pouco lá e agora eu resolvi... Agora resolvi não, na verdade são 7h30, né? E eu vou pegar e vou assistir o espetáculo agora às 8 horas da noite. Bora lá comigo, gente! Gente, aqui é a entrada do circo, ó, tem uma galera aqui já esperando pra entrar. E essa parte aqui é a parte da bilheteria. Eu já fui ali e já retirei os meus ingressos, né? E agora eu vou pra fila pra gente poder entrar. Bom, acabei de entrar aqui, ó. E aqui estamos num salão, assim, vou dizer assim, um salão, né? Que tem aqui vendendo algodão doce. Aí logo aqui do lado, ó, tem pipoca, mas aqui atrás tem outras coisas vendendo que ainda vou ver pra vocês. Eu vou até virar a câmera pra ficar com a imagem melhor. Galera, achei essa parte aqui com o cardápio, ó, que vem dizendo o valor do balde da pipoca, né? Da pipoca caixa, churros, salgado, batata, refrigerante, água, algodão doce, hot dog. E essa parte aqui é a parte da pipoca, olha. Aqui é a pipoca. Logo do lado aqui da pipoca tem o algodão doce. E aqui, gente, tem os fantasminhos. Olha isso aqui, que legal. É do Pânico. Agora, saindo dessa parte do salão aqui, onde eu mostrei o preço das coisas pra vocês, eu vou começar aqui a entrar, ó, junto com a galera aqui, na verdade, na parte do circo mesmo, né? Vamos lá. Quero mostrar de primeira mão pra vocês aqui a entrada já, gente. Tá chovendo. Povo de guarda-chuva, só eu que não. Ai, meu pai, esqueci de trazer o meu. Mas bora lá, bora lá. A gente quer ver como é que é essa entrada, né? E agora eu tô aqui, ó. Já enfrentei aquela fila, agora eu vou entregar aqui a menina. Meu ingresso. Boa noite. Pra cá, né? Tá bom, obrigada. Olha aqui, gente, a entrada. Mas estamos aqui na lateral. Então nós vamos entrar aqui, ó. E vamos procurar as nossas cadeiras, né? Olha, gente, a primeira visão aqui do circo. Olá, boa noite. Então, gente, acabamos de nos localizar aqui, né? Tivemos um pouco para encontrar essas cadeiras, mas aí conseguimos e encontrei aqui. E, gente, tô aqui bem na lateral, né? Não é central, mas a gente tá bem pertinho do palco. Olha aqui, vou mostrar pra vocês. Olha o palco aqui, ó. Pertinho, tá vendo? Então eu vou conseguir gravar e mostrar aqui pra vocês. É óbvio que eu não vou conseguir gravar tudo, né? Literalmente tudo. Mas eu vou conseguir gravar, assim, umas partes legais, sabe? E lembrando que vira e mexe tem gente passando por aqui vendendo as coisas, tá? Se caso você não tiver comprado lá fora, se arrepender de não ter comprado, sempre tem alguém, uma pessoa ou outra aqui passando e vendendo pra gente comprar.
acabei de colocar aqui um fone de ouvido para que vocês possam me ouvir melhor, né? Porque tá rolando uma música e tudo mais. Espero até que essa música não dê problemas no YouTube, né? Com direitos autorais. Mas enfim, agora são 8h52 da noite. Eles pararam agora para um intervalo de 20 minutos. Então, é pra, caso você quiser ir no banheiro, comer alguma coisa e tudo mais, né? Então, agora eu tô aqui já sentadinha. Na verdade, nem saí do meu lugar com esses 20 minutos. Tô aqui, sigo aqui firme e forte para continuar assistindo o espetáculo. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês estejam gostando, tá? Eu espero de verdade mesmo. Então, vamos continuar assistindo aí. Da plateia pra tirar as facas, gente. Olha isso. E o cara foi lá e topou, olha. Eu amei esse espetáculo, foi maravilhoso, incrível, eu super recomendo pra vocês. Agora o Diego tá aqui em cima no palco, tirando foto com cada uma das pessoas que estão aqui. É só enfrentar uma filinha básica que tem aqui e ir aqui e tirar uma foto com ele. Outra coisa que eu quero falar pra vocês é que o espetáculo, no caso o circo, né, ele funciona de quinta e sexta às 8 horas da noite. Feriado, sábado e domingo às 4h30 e às 7h30 da noite. Outro detalhe também que eu também quero contar pra vocês é sobre foto, gente. Esperem pra tirar uma foto com você, aqui quando você tá aqui sentada e tal. E essa foto vai te custar R$20, tá? Foi exatamente esse valor que custou pra mim. Eu tirei a foto, depois eles te entregam a foto impressa, né? E eles meio que perguntam assim, você quer pagar e tal. Aí, querendo ou não, você acaba pagando, né? Porque a foto já tá ali na sua mão, eu fui lá e paguei e custou R$20. Só pra vocês ficarem sabendo, tá? Agora eu vou ali enfrentar uma filhinha. E tirar uma foto com o Diego Hipólito, né? É isso, gente. Acabou o espetáculo por aqui. Vou deixar aqui do lado pra vocês a fotinho que eu tirei com o Diego. Olha aqui, ó. Aí a foto. Ai, gente, eu amei. E assim, a fila parecia estar bem grande, sabe? Mas na verdade vai bastante rápido, porque sempre vai pessoas em grupo. Então, rapidamente você já chega lá pra tirar sua foto. Então, eu acho que vale a pena. Já que você tá aqui, né? Então, você vai lá e tira sua foto pra gente guardar de lembrança. Então, foi isso que eu pensei. Já tô aqui, vou enfrentar essa fila e vou tirar essa foto. E outra coisa que eu quero falar com vocês é que eu vou deixar aqui embaixo, no box de descrição, o site da Simpla. Se caso vocês não quiserem comprar aqui na bilheteria, também tem essa possibilidade, mas caso vocês não quiserem comprar, já adiantar o seu ingresso, é só você clicar aqui embaixo no site da Simpla e fazer a sua compra. Outra coisa também que eu quero falar é que o circo vai até dia 3 de setembro, então corre logo e vem assistir esse espetáculo. Então é isso, minha gente, muito obrigado por tudo, muito obrigado por terem ficado até aqui, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijo!